mundo aberto. Temos inimigos aqui na área. Atenção, os
Boas notícias, maluquinho da estrela. É o meu rosto. Você falou. É, não deve... Interessante, não é? Interessantíssimo. Lembro de uma porta trancada, depois de um bus forte, mas... Nada me dá. Vou adivinhar. Peixe, barulho. De suma importância. Posto... O que você quer? Abre os olhos, pessoal. Chegaram penetras na festa. Seymour? Conhece esse cara? Até que enfim. Claro, ele é pesquisador aqui. Ele é o meu... Por onde você andou? Ele estava perambulando pelo mato, falando um monte de besteira. Você deve saber o que deixou ele desse jeito, né? Peixe banana. É uma droga que estimula a mente. Um protótipo. Tivemos que iniciar os próximos testes às pressas. Aí testou nele. Testamos um no outro. Tentamos fazer um estudo cego. Nenhum de nós sabia o que estava recebendo. Acho que eu peguei o placebo. Uma roleta russa química. Por que não testam em ratos? As aprovações levariam meses. Não tivemos escolha a não ser quebrar o protocolo. Agora que ele voltou, podemos aprender com os erros e ver o que precisamos alterar para ter um resultado melhor no próximo. Acho que essa foi a coisa mais idiota que já ouvi na vida. Por sorte, os soldados da Sentinel não mataram ele. Você está certo, claro, mas... Isso é o que você diz. O que tá pegando? Temos um inimigo.
Ei, o que você quer? Ah, que bom. A cavalaria chegou. Levou um tempo, né? Como é que é? O que é isso, Dr. Starr? Seja bonzinho. Ele está aqui para ajudar. Você está aqui para ajudar, certo? Isso. O meu nome é Nômade. Boas-vindas. O meu nome é Dr. Romero. E você já falou com o Dr. Starr. Como podemos ajudar? Será que vocês têm alguma pesquisa sobre drones para compartilhar comigo? Sim. Andamos investigando a fábrica de chassis terrestres de Wheeler's Bay. E descobrimos umas informações perturbadoras sobre o drone Behemoth. Cada drone tem um propósito. Os Behemoths geralmente protegem antenas de retransmissão. Este Behemoth, no entanto, não foi lançado para proteger antenas. Em vez disso, esse drone está fazendo testes bem específicos com as antenas. Sim. E? Neste momento, ele está fazendo o que chamamos de... Um cenário de invasão. Um cenário de invasão urbana. Com potencial para devastar... Ah, é perturbador. Nem me fala. Não faz diferença. Toda atenção é pouco. Você precisa destruir esse drone Behemoth. Acho que o melhor é seguir a sua dica da fábrica de chassis terrestres. Qualquer coisa, vão ser os primeiros a saber. Eu não quero me dar mal. O que é isso? Que bom ver você de novo, Nomad. Como Toto, ficamos... Exatamente. Bom, se você quer mesmo ajudar, derrube um drone. Pegue os componentes de comunicação e traga para nós. Com os componentes, vamos... Vocês não perdem tempo, hein? Mas como eu vou saber de quais peças... Procure o desenho técnico dos Azrael na linha de montagem Omega... Valeu. Vou dar um pulo lá. Posicionado bem ali.
sem pena, vai. Positivo. Atirando. Oi, não precisa ter medo. Espero que você possa me ajudar. Valeu aí, hein? Disparar agora! Segura essa bomba! É sempre bom ter mais poder de fogo. Tem um deles aqui. É assim que se faz. Eu
Não faça isso. Oi. Não precisa temer. Disseram que você perdeu o cartão. Meu Deus, o RH mandou você aqui. Eu sinto muito. Eu não sei como a Terry pegou meu cartão ou por que tá brava comigo. E a Michelle... Mas eu não tava confraternizando com a Terry ou a Michelle. Tem regras e tal, mas amanhã cedo eu já pego o cartão e... Ah, eu quero que me registrem dizendo seja lá o que a Terry fala de mim. Eu e a Michelle, juntos, não tem nada a ver. Pensa comigo. Isso não é chantagem? Escuta aqui, ô Einstein de merda. Me fala logo onde tá ou você vai passar o resto da vida tomando sopa de canudinho. A Terry escondeu no refeitório. Ah, meu Deus. Aposto com você. Ele perdeu o cartão de acesso de Se agrupem onde estou. Chegando.
Morreu gente. Vou conferir o que se faz. Mantenha esse poder de fogo, fixe. Hora de mostrar serviço. Atira! Atira só no inimigo! Inimigos eliminados aqui. A bateria acabou. O drone está fora da ação. Apenham para o meu local. Ok, a caminho. Localizei o inimigo. Temos um inimigo.
combate liberado. Thank you.
Olha, não se vê uma... Não. Como assim? Literalmente isso. Essa estrutura não estava aqui ontem. Tem alguma... A princípio pensei que era alguma pegadinha ou obra dos exilados ou da Sentinel. Mas com tantos drones cercando a área, percebi que pode... Se a Sentinel tiver mesmo envolvida, eu acho que vale a pena... Bem, com todos esses drones por aqui, acho que usar um drone... Tentar descobrir o que esses... Obrigado. Isso parece uma pegadinha. Temos um. Logo poder de fogo, Fixit. Pra mim tá ótimo. Tudo bem ali? Vou jogar uma granada neles. Acionando visão noturna. Atenção, inimigo por ali. Ali. Achei um inimigo. Thank you.
Imagino que já tenha percebido o sumiço da doutora Hanover. Não queime os seus neurônios procurando. Ela está comigo. E se quiser vê-la de novo, vai... me trazer o que eu quero. Sim, eu sei que está com você. Logo, proponho uma troca. Na província Cabo Norte... no lado noroeste da montanha Sugarloaf, tem uma caverna. Me encontre ali e rápido. Podemos esperar. Comboio acionado. Sem bateria. Vai fazer falta.